but the Great Book of Grudges remains full. Fez live de manhã e eu estava desmaido pensando em planos para o RPG. Eu acordei e abri a live, mano, porque eu achei que ia ser o único horário que eu ia ter pra fazer. Aí pintou uma agenda livre de noite, então eu estou aqui agora de novo. Muito obrigado pelo recebimento de 43 meses, gente. Não lembro o que tava acontecendo aqui, né? Ah, sim. Tinha esse probleminha desse maluco aqui. Esse tá sem cidade? Não, ele tem uma cidade. Que, se eu me lembro bem... Não sei se ele pegou essa daqui, mas ele começa aqui, ó. Mais ou menos. Até poderia atacar ele. Ou eu posso aproveitar que ele tá aqui pra atacar Katai. O problema é que eu não sei onde tá os outros exércitos de Katai. Enfim. Você subindo pra cá. Eu vou farmar esse sogro aí. The spirits agree. Sultão Jafar tá ganhando? A thumbnail vai ser do Aladdin, então. Porque o vilão do Aladdin é o Jafar. Vamos passar aí. Com esse dinheiro que tá no caixa, a gente pode fazer com ele. Deixa eu ver. Não chega a tá melhorando pro level 4. Shio. Muito difícil vir ataque daqui. Necrópole de Jade, no entanto, não é tão difícil não. Tem uns caras interessantes pra liberar depois ali. Então vamos proteger esse lugar. Pode aumentar isso aqui pra ganhar mais dinheiro. Só tem que ser um ataque esses skins primeiro aqui embaixo. Esses daqui. Estão em guerra com a facção dos orcs que fica aqui em cima. E dessa facção de dissidentes de Katai aqui. Então eles estão relativamente ocupados. E eu posso deixar pra brigar com o Katai depois. Aí deixa esses skins se matar neles por enquanto. Pra mim tanto faz. Dá uma atenção aqui. Territórios controlados por viventes. Isso é um problema. That boss of bosses. Boss of bosses. O conhecimento tá triste em algumas cidades, é, mas não tem o que fazer. O problema não é nem o conhecimento, na verdade, é a renda para conseguir as coisas sempre. Desde que aumentaram os preços para melhorar as cidades para level, cada level seguinte, né? 3, 4, enfim. Ficou muito difícil de subir de level rápido as cidades. Ué, por que, que ela tá tomando atenção? Isso aqui é território dos vivos. Ah, é por causa da confusão do caos, eu acho. É, tem alguma esfera nessa província, mas eu acho que é aquele Sentigur lá. E aí, Gutard, boa noite, tudo bem? Vampiro e é caos, mano. Tudo ao mesmo tempo. O Império e Katai, como eu já disse, eles competem pra ver quem é mais ferrado, velho. Vai ser engraçado colocar a thumb do Aladdin e tomar processo da Disney. Aí é foda. Deixa quieto, então. É, tô vendo como tem que atacar esse cara aqui. Ou ele tá indo pra cima do Achachin.
O Império é mais fodido por enquanto. Ainda tem o Rei Macaco pra chegar. Tem a galera ali do Jinji, Kuresh, que provavelmente vai atacar a Katai também. Os vampiros vão ser os salvadores do mundo. É, se não existe ninguém no mundo vivo, não tem o que salvar, né? Então eles são salvadores, de certa forma. Se não tem ninguém vivo, não tem problema pra existir. É como se fosse ter uma rebelião de mortos-vivos, né? Um golpe de estado de mortos-vivos, algo assim. É, Império é embaçado, não dá pra confiar nem nos pontos eleitores. Você menos espera. Ligamento de ossos. Falando de magia negra, o mantra irá trazer os restos de esqueletos. Mais 12% de perda de redução da perda de vigor para os retornados, os trabalhadores, mais 8% de reposição de baixos para eles. Bats and wolves gather. The scent of death is strong. Ora, ora, ora. Nossa! Gente, é só atacar a cidade, velho. Como é que eles estão tão tempo perdidos ali que eles não devem ter feito nada de interessante de exército? Ou seja. É, não tem nada aqui. Nada além de uma cidade que eu vou pegar. Achou ruim, pega eu. E eu vou ter que lutar porque, né? Já sabemos, fantasmas não são muito bem vistos na sociedade da resolução automática. É a verma amarela ali em cima. O Dolt voando, hein? Gosto assim. Vamos atacar daqui mesmo. Não tem muito rato pra matar, não. Quando eu digo que não tem muito, são só 1200. E com o padrão de esquive, realmente não é muito. A minha nova magia. Isso aqui não funciona. O Fernando vai vencendo em combate corpo a corpo. Ok. É um buff. Por exemplo, eu posso começar evocando vocês aqui, né? Pode dar uma forcinha.
Legal que nenhuma das minhas tropas tá vencendo por causa do esse agora vai. Então primeiro a gente usa isso daqui. Depois. Aqui. Bom. Calma aí, não entendi. Eu cliquei no patrão que tava ganhando. É que eles param de ganhar bem na hora, né? Dá pra usar em vocês? Não também. Ué? Não entendi. Usar inimigo? Perdendo combate corpo a corpo. Aqui tem uma que tá vencendo. Aqui ó, apareceu aqui, tem que clicar, cadê? Calma, eu tô tentando entender essa magia, gente. Só um segundo. Tem alguém aqui que tá dando pra clicar aqui, velho. Alvo inválido inimigo, então tem que ser aliado mesmo. Aqui ó, é por aqui. Tem um Pixel Dexcom aqui, pra magia. E provavelmente é dos Jiangxi aqui, que eu tô tentando clicar e não vai, velho. Ai, que situação, hein. Enfim, deixa a batalha rolando. Agora eu acho que eu tô com 10. Eu tentei clicar pelo cartão, ele não tava indo. Acho que é porque elas começaram a correr, aí não para de contar que ela tá vencendo. Aqui vai dar, com certeza. De novo não, velho. Tá aqui, tá escrito que ele tá vencendo, que eu não consigo usar. Alvo inválido inimigo. Eu acho que na verdade tem que usar um inimigo que tá vencendo, não é um aliado. Eu acho que é isso. Tem que ser um inimigo que tá vencendo, aí essa magia é pra causar dano nele, e aí você derrete a armadura dele. Eu acho que é isso. Pelo que eu entendi. Nem vai precisar fazer skill, tá tudo morrendo já, mas enfim. Corruption is salvation! Worshipper of disease! Aí doeu, hein?
Tá rolando já, Gotard, lá na comunidade do YouTube. Aqui a gente pode fazer dinheiros. A guarnição deles é bem fraquinha também, velho. Mas vai ter que servir. O que isso aqui faz? Ou morte seja penalizado, alguma coisa assim? Atingindo a maior escuridão e sinistra das maldições, a bruxa recita uma palavra severa, cortando o fio da vida da sua vítima. Vamos ver como é que é isso aqui, velho. Eu ia botar o dali de cima, mas... isso aqui me chamou a atenção. Pode poder fazer corpo a corpo aqui. Vou colocar a guarnição aqui, apesar dos apesares. Tô pensando em montar outro exército. Só porque, né? Deixa eu só ver aqui o nome para o próximo, que eu tô pensando em montar o próximo com esse daqui, que eu não usei ela ainda. Essa gasosa aqui. Só ver aqui as opções de nome que temos. Senhora Maga, que sorte. Não é esse aqui mesmo? Se bem que esse aqui, disciplinado, é sempre bom. Yes. Move. Como é que é o nome dela? Yang. O espectro. Vingativo. Essa coisinha aqui. Aí para você, minha senhora, pode começar com dois daqui, que vai ser nosso suporte, né? Sempre tem que ter. Mas esses caras aqui parece interessante. Eles têm esse negócio aqui que dá fraqueza contra fogo. E eles dão dano de fogo. Não são muito resistentes, nem tantos, né? Mas sei lá, pode ser útil. Como é que é o visual dela? Bom, o estilo, ela voa, usa leque. Eu tava achando que ia ser tipo uma fada feiticeira da vida. Só mesmo tem essa perna balangando igual uma marionete, mas acho que é a intenção, né? Embora isso aqui tenha uma marionete, a única marionete que tem na facção é a líder. Violador de túmulos. Pode pegar esse aqui também. Pega esse daqui. Esse daqui precisa ficar zica. Ou melhor, pega o talo de bronze, vai bufar as tropas em volta. Esse daqui. Quero que você morra igual o outro. E esse aqui precisa causar medo e pavor. Se causa pavor, eu acho que o ataque cardíaco vai funcionar de qualquer jeito. E basta só a unidade de correr pra dar certo. But the Great Book of Grudges remains full.
Mais um mês e dessa vez sem ideia total, mas o importante e o que importa. Todo mês tá sem ideia, Matheus. Muito obrigado por receber de 49 meses. Na dúvida se tá sem ideia, manda uma piada. Tá com os esquivos mesmo, esse cara aqui, velho. Não, que eu não posso ser o próximo. Mas nem atacar o Snitch fez ele sair daquela cidade ali, mano. Obrigado. Será que a Microsoft vai comprar a CA? Deve estar muito longe não, viu? Entendeu? Nem a CA, compra a SEGA direto. Dito que os caras são. The Chosen morreram. Foi pra aquela facção do caos? Rebelião. Ele não passou o carro ali, velho. Tem uma tarde também só trocar porque eu não consegui reanimar. Aí fica difícil. Pensando em vir pra cá e bater em todo mundo. Tem até uma rebelião ali, velho. Uma bagunça daí. Eu vou ser all powerful. Bring war. A gente tem que lutar também, provavelmente, porque tem muita gente, senão a gente vai perder muita tropa. Destruction! Pode começar a aparecer aqui, na verdade, velho. 7.500 pontos de defesa, velho. Aqui vai ter torre, hein? Asta Necromancer! Ok. Eu deixa eu ver se esse cara tem purificação de harmonia. Que aí torna o bônus bem maior. The Count of Pestilence! Praise the Dragon! A cavalaria aqui vai ser inútil. I make it so. Os famintos primeiro. Very well. Wind and fire.
Winds of death, death to the living. Master Necromancer. Lead them. Ready, as always. Minds as one. There's another plane. Eles estão dando a volta. Gente, só uma barricada, só quebrar. Ficaram doido. Cara de lance. Então, se o psicólogo vai pro outro lado, lá volto com alguns aí que estão todo mundo querendo ir pro lado. Shenyang's faithful! Tem que quebrar essa barricada aqui, vai ajudar bastante. Tempo de chegar onde eu preciso. Vou enfurecer meus Revenants agora. Fire!
ancestors. Até mal pelos animais. Praise the dragon! Deixa ele, daqui a pouco eu vou pegar todo mundo. Order and balance! Dá uma forcinha aqui que o negócio tá embaçado, velho. Sai daí, vem pra cá. Tem alguém na balada. Quem? Tem uma pessoa aí na balada. Interessante pra ferrar a montanha toda, mas não, pode tirar. Aqueles que vão à guerra com seus artes da disciplina fazem sobre o olhar severo da imagem estampada na bandeira. Sinto que deverão lutar sem jamais debandar. Liderança mais 15 para a idade designada e tributo inabalável. É, pode colocar aqui: instigação mágica. Após um grito arcano, todos ao seu redor se reagrupam para voltar à batalha. A verdade que vai dar mais 16 de liderança em área para os nossos aliados. Aqui pode colocar resistência projétil. Darkness comes. Aí você, Zanga. Eu vou perder meus chants ali, mas não tem problema não, vai. Eu recruto de novo. Quero perder tempo com tanto skill. Pode fazer essa loja de animais. Uma loja que adquire, se bem que não precisa fazer recurso. Desenvolver as paradas aí. Agora eu vou colocar a maldição da Desmorte, toda vez que você soltar magia, curar em área. E mandar uma parada pra você também seria interessante. Além de mais um desses. Por que não?
esqueci, tipo um zumbizinho um pouco mais forte, né? Nada demais. Matou muito de começo de campanha, não vale a pena pegar agora isso aí. Parado aqui, então vamos focar em construir dinheiro. Estava ontem vendo um vídeo sobre as batalhas de cerco de todos os Total Wars. Parece que os melhores que tem é do Attila e do Thrones of Britannia. É porque o Thrones of Britannia é literalmente o Attila. Mas eu adorava as do Attila. Hold, master. O que eu mais gostava da batalha do Attila é você pode tacar fogo em tudo, velho. Cara, você poder tacar fogo em tudo num cerco é muito foda. É muito foda. Ah, você tá com uma cidade que tá com muita defesa, mesmo, você começa a tacar fogo nas casas, o fogo espalha na cidade inteira. Aí as tropas ficam desesperadas com liderança baixa, sem bônus de nada. Puta, é muito lindo, velho. O que eu mais queria é isso aqui, mano. Poder tacar fogo nas coisas. Eu sinto falta disso. Primeira vez que eu esbarrei o Attila no campo de batalha jogando o jogo, pra você ter ideia, eu tava acho que jogando de... acho que de Saxões. E aí, né, foi uma batalha que era uma floresta, aí vi o Attila todo cheio de mar lá no cavalinho dele. Floresta dentro. Bola de fogo, floresta, buf, pegou fogo em tudo e ele morreu. Foi muito bonito, né? Ah, é pra ser brutal, velho. Se não for brutal, não faz nem sentido ser batalha de cerco. Eu acho que batalha de cerco ainda é muito mais brutal que batalha de campo aberto, porque não tem pra onde você fugir. Pelo menos não deveria, né? Tanto que no Medieval 2, quando você tá atacando uma cidade de cerco, né? Afinal, você tá cercado, não tem pra onde você correr. As tropas que estão defendendo, elas sempre recuam pro centro da cidade, quando elas começam a fugir da batalha. Sempre pro centro, não pra fora da cidade, loucura total. É sempre pro centro. E aí, no centro da cidade, todas elas ficam inabaláveis, né? Lutando até o último homem. Porque não tem pra onde você ir. Mas tem que só vai pegar aquela cidade ali quando pegar essa cidade aqui dele, velho. Fica, velho. Tá acontecendo direto esse bagulho da máquina ficar segurando o cerco ali pra sempre. Só porque eu tirei a possibilidade deles de esgotar a cidade só de ficar cercando pra sempre. Porque a máquina, se você deixar no jogo, base, ela só faz isso. Ela cerca a cidade, não ataca. E ela vai ficar segurando o cerco até você desistir. Ela não ataca. E eu coloco um mod que tira essa atenção de turno 1, que ele faz sentido pra mim. Normalmente tem, sei lá, 6 turnos ou 5 turnos pra você se preparar antes que você comece a tomar atenção. Mas no jogo base não. Se aí o cara encostou na sua cidade, suas tropas tomaram dano. Faria sentido. É, não faz sentido o defensor correr pra fora da cidade e não faz sentido o agressor correr pra dentro da cidade quando ele tá fugindo. É duas coisas que me incomodam muito desde o Warhammer 1, velho. Tipo, você pode estar atacando, sei lá, um portão. Você subiu a muralha, está atacando os caras que estão defendendo o portão está fechado do defensor. Aí sua tropa começa a perder. Quando ela correr, ela vai correr para o portão que está trancado, e o portão vai abrir magicamente para ela e ela vai fugir. O portão está trancado, como é que você correu? Nem falo, nem vamos comentar também daquele outro bug que tem desde o Warhammer 1, que é a maior defesa do inimigo, né? Ele chega com uma tropa bem pertinho e deixa o portão aberto pra você, que você não consegue atacar o portão. Esse é o pior que tem. A porta aberta, você não consegue passar e não consegue atacar. Aí você fica olhando pro inimigo lá do lado dentro. Pode colocar aquela habilidade de invocação do bichão. Construir esse acampamento aqui. É, amiguinho, eu falei que ia atacar os aralhos em vocês, mano.
O Sultruga pega a capital dele. Posso ficar assistindo eles morrer de corrupção aqui agora. Porque não vou jogar em 4 full stack, né? I thirst. Yes, my sire. Vou liberar aquele level 4. Acho que vou fazer esse daqui, pegar o demônio do presságio da escuridão e esse daqui. Porque essas duas unidades eu já vi quase todas. Esse aqui é bom, hein? Resistência feitiço mais 15% para o exército na província. Ajuda bastante a gente. Antes de eu gastar o dinheiro. My thralls, track ahead! Ela é tipo uma Banshee, a animação dela. O que eu faço com esse dinheiro? Pode melhorar aqui. Hein? Eu falei que ia conseguir esse negócio pra você, né? Esqueci não. Deixa eu já fazer antes que eu esqueça, de novo. Campo de guerra desperto. Algumas batalhas se desenrolam em áreas que exalam magia. Os corpos que ficam para trás desses lugares são perfeitos para necromantes. Após este movimento em campanha, menos 15% para exércitos inimigos que começarem nessa região. Desgaste mais 50% de baixo para desgaste em território vampírico para exércitos na região. Chance de sucesso para heróis inimigos menos 10% e custo para reanimar mortos menos 30%. Vamos ver aqui agora que sobrou dinheiro, velho. Guarda, esse mercado é tomado de aromas estranhos, exóticos e até sensuais. Darkness comes. Darkness comes. Isso aí, mete o pé, malandro. Como se eu não fosse atrás de você agora, mas mete o pé. Aí pegaram a cidade. Eles não pegaram, só pilharam. Sofreu um ataque aqui, hein? E eles também. Eu não lutaria, mas como tem muita gente envolvida aqui aos meus arredores, eu vou lutar pra tentar perder menos. Vamos lá. Tem uma bandeira gigante de esquina aqui atrás. Caraca, eu peguei um bugzó. Olha isso aqui. Pera aí, aqui. Ah, olha, olha esse pulso. Tá vendo? O olhinho? Será que é intencional da caverna ou é minhas unidades que estão fazendo isso? Não é minhas unidades? Não. Eu, hein? Sai fora. É uma batalha de interceptação subterrânea que eu nunca vi esse mapa, na verdade. Legal. Terceira Guerra Mundial, talvez. É o Chupacu. Cuidado com ele. Cuidado com ele que é perigoso.
Ui, ui, ui. Só chove. Eu entendi a ideia, são tipo esquivas olhando da caverna, mas o olho tá muito grande. Menos um stack, faltam três.